Repórter da Folha de Londrina, a gente vai começar agora mais um Multinews, boletim de notícias do portal Bonde e da Folha de Londrina. Hoje é quinta-feira, dia 11 de fevereiro, e a gente vai falar sobre a vacinação, o agendamento da vacinação, na verdade, que foi aberta ontem para idosos acima de 85 anos. A gente vai também falar sobre as obras inacabadas nos trechos de concessão das rodovias do Paraná e também sobre a fiscalização, as motos barulhentas, né, que tanto incomodam os londrinenses. A gente começa falando sobre a vacinação contra a Covid-19, né, que já começou aí para os idosos. A vacinação para idosos acima de 85 anos já foi aberta, né, foi aberta ontem às 7 horas da noite. Pode ser feita já pelo portal da Prefeitura de Londrina, tá? A vacinação dos idosos de 85 anos para cima vai ser feita no Parque de Exposições Ney Braga no sábado em sistema de drive-thru, como estava acontecendo aí essa semana para os idosos acima de 90 anos, tá? Então, quem fez o cadastro aí até a quarta-feira, às 16 horas, já pode agendar a vacinação aí para sábado, né? No Parque de Exposições Ney Braga. Então fica de olho aí que quem fez já o cadastro no site da prefeitura até quarta-feira às 16 horas pode retornar ao portal, né, o www.londrina.pr.gov.br para fazer o agendamento da vacinação aí para o sábado no Parque de Exposições Ney Braga. Vai ser então das 9 às 18 em sistema de drive-thru, né? Então você passa ali de carro para que seja feita a vacinação, lembrando que você tem que levar lá no dia aquele QR Code, né, que é gerado depois que você faz o agendamento. Quando você faz o agendamento no portal, vai gerar um QR Code ali com as informações básicas da pessoa que vai ser vacinada, e você tem que levar lá para confirmar que é a pessoa que está agendada ali para aquele dia, tá certo? Então não se esqueça, tá? Quem tem idoso com mais de 85 anos em casa, volte lá para o portal para fazer o agendamento da vacina, muito importante. A gente fala também sobre a manchete da Folha de Londrina no dia de hoje, né, na quinta-feira, que são as obras inacabadas nos trechos de concessionárias de pedágio no Paraná. Né? A Simone Salles, repórter da Folha de Londrina, fez o levantamento, são 38 obras em atraso nesses trechos concessionados pelo governo do Paraná, né? Então são obras aí que vão desde contornos, duplicações, interseções, viadutos, passarelas que tinham prazos de entrega aí entre 2019 e 2021, mas que estão em atraso, né? Isso é muito grave, até porque os contratos com essas concessionárias terminam já agora em novembro. Em novembro desse ano, né? Então são muitas obras em atraso, tem algumas que sequer começaram, né? E que têm que ser cobradas aí para que pelo menos deem andamento, né? Então, na reportagem da Simone Salles, na Folha de Londrina, você consegue encontrar a lista dessas obras que estão inacabadas. Uma delas, por exemplo, é a Rodovia do Café, né? Que é um trecho ali entre Apucarana e Ponta Grossa, na BR-376, que não aconteceu ali integralmente, né? Parece que só 10% de dois trechos que estão em andamento já foram executados. Então, entre ali na reportagem da Simone Salles, na Folha de Londrina, se encontra a lista de todas essas 38 obras inacabadas nas rodovias concessionadas, nos trechos concessionados aí no Paraná. A gente fala também sobre a fiscalização nas chamadas motos barulhentas, né? Que são aquelas motos que têm o escapamento adulterado, fazem um barulhão enorme quando passam ali na rua, né? Incomodando às vezes crianças, idosos, pessoas doentes, né? A Polícia Militar falou que vai intensificar a fiscalização dessas motos nas blitz aí que ocorrem pela cidade, tá? É um aviso aí para quem tem moto com escapamento adulterado, né? Transitar com esse tipo de problema na moto, ele é uma infração gravíssima, tá? Segundo o Código de Trânsito Brasileiro. Pode acarretar aí na possibilidade até de remoção do veículo. Segundo informações da PM, já foram aplicadas, para você ter uma ideia, 191 multas a motoristas, motociclistas que trafegam com esse tipo de moto em 2020, né? Resultaram aí em 31 motos recolhidas, né? Não foi só por causa do barulho excessivo, mas
entre outros motivos, né, no ano de 2020, tá? Então, um aviso aí para os motociclistas que a Polícia Militar vai intensificar, tá, a fiscalização a esse tipo de problema nas motocicletas aqui em Londrina, tá certo? Então, essas são as principais notícias do dia, né? Eu convido você aí a se inscrever no canal da MultiTV no YouTube para receber uma notificaçãozinha cada vez que a gente tiver um boletim novo, tá? Que é todo dia por volta das 16 horas da tarde. A gente se vê na próxima e um bom resto de semana.